Próximo material é o material do metal, aquele material que vocês viram lá. Vou reduzir esses dois aqui agora. Vamos criar um novo material do V-Ray MTL. Então vamos aqui no V-Ray MTL. Nesse material aqui, vamos aumentar também o tamanho dele, ou simplesmente aplicamos um zoom. E nesse material vamos abrir aqui o V-Ray MTL número 27 e diffuse. Vou colocar uma coloração cinza. O reflexo desse material posso colocar aqui quase no máximo, ele vai refletir. O gloss dele vou colocar em 0,8. Vejam aí que o gloss ele já ajusta. Vamos aumentar um pouquinho aqui o brilho. Esse diffuse aqui eu vou colocar um leve tom de azul para imitar o alumínio. Tá? Um leve tom de azul bem baixo mesmo. E agora vamos aumentar aqui o nosso IOR. Aqui no nosso Fresnel, o IOR ele vem travado aqui com o botão Look. Nós vamos destravar o IOR e vamos aumentar o IOR aqui para mais ou menos 25. Vamos colocar um valor bem alto. Vou colocar 25 aqui. Agora em Gloss, vou reduzindo aqui o valor Gloss e ele vai criando essa aparência de metal, essa aparência metálica que vocês estão vendo aí. Vou deixar aqui em 0,5 inicialmente. Aqui no Gloss Samples, que é a subdivisão do nosso gloss para deixar ele melhor, está travada. Então nós temos que desbloquear esse valor. Vamos lá no nosso Render Setup, o botão F10. Dentro do Render Setup, vou vir aqui no menu V-Ray. V-Ray, eu vou destravar o nosso gloss. Então vamos aqui em Global DMC. Vamos colocar aqui a opção como Use Local Subdivision. E agora nós destravamos o gloss. Podemos aumentar aqui o valor agora para um valor mais alto, 32, e eu tenho um material aqui muito melhor. Ok, material aqui de metal não precisa mudar muita coisa, tá? Vocês podem alterar aqui o valor do BRDF também. Aqui no caso eu vou deixar com o microfacet, deixar nesse valor mesmo. E já temos aqui os dois materiais. Temos o material, no caso aqui do metal, e temos os dois materiais que seriam os materiais da superfície do plástico. Agora devemos aplicar esses dois materiais. Então vamos reduzir aqui a nossa caixinha. Já tenho os meus materiais perfeitamente aqui adicionados. E agora vamos aplicar esses dois materiais lá na nossa cena. Então primeiro seleciono aqui o corpo do meu objeto e vou aplicar esse primeiro material. Vamos clicar com o botão direito, Assign Material to Selection. Então adicionamos aqui material à seleção. Essa parte do microfone aqui, vamos ver lá na nossa imagem de referência. Ela é metálica também, então ela fará parte de cima aqui. Então vamos voltar aqui no nosso microfone. Essa base aqui também é metálica, então vamos selecionar essa base também. Vou isolar o meu objeto aqui para vocês verem. Vou voltar lá na minha esfera mais uma vez. Vamos executar aqui um Control Polygon e um Ground. Aqui eu vou dar um Detach. Separei aqui o Detach, não funcionou da forma que eu queria. Eu vou vir aqui em Detach, agora sim. Selecionei aqui o meu objeto, foi extraído. Aqui na base, mesmo procedimento, selecionamos a borda, damos um Ground. Vamos executar aqui o Ground algumas vezes, até selecionar toda essa parte. Selecionamos toda essa parte aqui, damos um Detach, para poder separá-la. E agora eu vou juntar essa parte, essas duas partes aqui na nossa malha. Aqui também tem que separar. Já está aqui, inclusive, o elemento. Então damos um detach. Vamos dar um hide selection aqui no microfone. Essa esfera aqui também, hide selection. E agora vamos aplicar o material, no caso aqui é o material do alumínio. Vamos aplicar essa seleção. Então, clicamos com o botão direito do mouse, Assign Material to Selection. Vamos visualizar todos os objetos agora. Selecionamos a grade, tá? Essa gradinha aqui acima. Aplicamos o material a ela. Aqui no fundo, vou aplicar um material simples. Pego um V-Ray MTL e vou simplesmente aplicar o material. Não precisa mudar muita coisa aqui nesse material, vou somente deixar ele um pouquinho mais claro. E para finalizar, agora criamos as luzes. Para poder criar as luzes, vou vir aqui no painel Create, Light, V-Ray, V-Ray Light. E vamos adicionar aqui uma luz portal. Adicionar aqui um portal para gerar
as sombras. Essa portal, eu já vou reduzir o valor dela aqui, vou colocar multiplier em 10. E em seguida vou criar mais uma portal, mais uma V-Ray Lite, e vou colocar aqui o tipo dela como DOM. Esse DOM eu vou reduzir o valor para 0,5 e podemos fazer aqui a nossa renderização. A última coisa que falta aqui no caso é o nosso environment, o nosso ambiente. Para poder criar esse ambiente, eu vou lá na pasta de textura que nós temos e lá eu vou deixar para vocês uma imagem chamada HDR. Nessa imagem é só adicionar ao nosso environment. Então vamos vir aqui no menu Render, Environment e adicionamos o HDR aqui no nome. Então simplesmente primeiro eu vou copiar esse material aqui. Vamos copiar esse material aqui para a nossa cena através de um bitmap. Nesse bitmap aqui, vou arrastar direto, vai ficar mais fácil. Vamos colocar aqui diretamente no nosso editor. Esse bitmap aqui eu vou adicioná-lo lá no nosso environment como instância. Então adicionei aqui no nosso environment. Vou clicar duas vezes sobre o bitmap. E nesse bitmap aqui eu vou colocar como environment spherical environment. E assim ele vai cobrir toda a nossa área aqui do nosso ambiente. Agora vamos fazer aqui um zoom no nosso microfone. Vamos ajustar o tamanho do render também, é importante. Eu vou vir aqui em Common. Em Common, vou apertar o atalho Alt F ou Shift F para poder fazer esse recorte aqui nas laterais. Para quem não está vendo aí, Shift F. Vamos lá no nosso menu Common e vamos reduzir aqui as laterais. Eu vou fazer aqui um ajuste. Vamos aumentar aqui o nosso plano de fundo também. Ok. Mais uma vez aqui, visualizamos o microfone. Shift F, opção Save Frame. E reduzimos aqui a área para poder fazer uma renderização somente do microfone. Então, aqui acredito que já esteja bacana. Podemos fazer aqui o nosso primeiro render. Vamos clicar aqui em Render, Production. E vejam que ele vai começar já a renderizar. A nossa renderização está muito estourada, então vou reduzir aqui o nosso gamma e ele vai voltar aqui numa coloração. Eu ensinei isso para vocês através de um artigo que nós temos aqui no nosso site. Vou cancelar aqui a renderização. Vamos lá no nosso site. E se vocês acessarem aqui a guia tutorial, ou simplesmente vir aqui do lado, aqui que nós temos as novidades, os mais recentes, nós temos um artigo chamado Correção de Gama. Nesse artigo, eu ensino para vocês como corrigir a renderização para ela ficar bem nítida, que é o caso que eu acabei de aplicar aqui. Vocês viram que eu desativei aqui o nosso Gamma Lutz, desativei aqui o nosso Gamma, e a renderização ela fica bem mais nítida. Agora é só ajustar aqui os nossos materiais. Então, nesse primeiro material aqui do microfone, eu percebo que o noise dele está muito alto. Então, vamos lá no nosso noise. Vamos editar aqui o noise que está no nosso material. Nesse noise eu vou reduzir ainda mais, vou colocar em 0,2. Faço mais uma renderização. Agora melhorou um pouco. E eu tenho que avançar aqui com a coloração branca. Então, lá no nosso noise, inclusive eu vou aumentar aqui para vocês verem, ficar melhor de compreender. Nesse noise aqui, vou ativar aqui a janela, vou aumentar o size para 25 novamente, que é o valor padrão, e vou avançar com a coloração branco. Então vamos fazer aqui uma redução do low, valor high, vamos aumentar. Aqui eu vou colocar em 25. Eu tenho que aumentar aqui o espaço branco, para gerar mais reflexo, e onde está escuro, aqui a coloração escura, não vai acontecer nada. Mais uma vez, 0,1. Vamos fazer aqui um novo render. Dessa vez aqui eu vou usar o render interativo. E vejo que o microfone ele já aparece bem melhor aqui no caso. Tá? Já tem uma renderização bem mais bacana. Aqui a iluminação ela está bem exagerada. Vou cancelar o render aqui. E vou ajustar essa iluminação também. Então vamos ir aqui no nosso portal. Vou reduzir esse portal aqui de 10, vou colocar 5. Fazemos mais uma renderização. Melhorou bastante agora. E finalmente, só fazer aqui o posicionamento desse microfone. Vou selecionar ele todo, vou travar aqui a posição através do Free Transform. Vamos fazer aqui a seleção dele através da ferramenta Select and Link. Vamos linkar.
e podemos girar aqui o microfone e posicionar ele sobre a nossa cena. Agora eu tenho que fazer aqui um posicionamento melhor. E temos aqui nosso objeto já pronto para uma renderização. Vamos fazer aqui a centralização. Podemos ajustar aqui o tamanho também do nosso da nossa área de renderização. Eu vou reduzir aqui a altura. Está bacana. Vou fazer uma renderização pequena de teste. E caso essa renderização fique boa, eu posso ir aumentando o valor da renderização até ter um resultado melhor. Tá? Então vamos fazer aqui mais uma vez. O único detalhe que eu estou percebendo aqui é que o nosso environment ele não está aparecendo. Vou fazer aqui até um distanciamento. E veja que não temos imagem no nosso environment. Está vendo essa iluminação aqui, Dome? Ela tem uma opção que chama Spherical Full Dome. Significa que essa dome, ela vai alterar todo o nosso ambiente. Então é só desmarcar essa opção e depois adicionar aqui o nosso, novamente, o nosso HDR aqui ao Environment. Então pegamos aqui o Bitmap, adicionamos ao Environment Instance e agora é só renderizar com essa opção desmarcada. Nós temos o nosso ambiente todo branco e com ela desmarcada, nós temos aqui o nosso ambiente com os reflexos da nossa HDR. Agora sim, só para a gente poder ter certeza que está ocorrendo tudo certinho, eu vou pegar aqui uma esfera, vou criar uma esfera do lado do microfone. A essa esfera eu vou criar mais um V-Ray MTL. Vamos lá no material do V-Ray. Vamos adicionar esse material à nossa esfera. Então vamos aqui em Assign Material to Selection. Vamos colocar esse material no Diffuse, vamos colocar escuro. Reflexo claro e o IOR também em 25. Agora fazemos aqui mais uma renderização dessa mesma imagem. Vou fazer mais um render aqui de teste. Esse render aqui eu acabei cancelando o V-Ray Frame Buffer, mas vou ativar novamente. Vamos aqui ativar. Agora fazemos mais uma renderização e vejam que agora sim o nosso ambiente ele vai aparecer aqui nos reflexos. Se eu observar bem de perto aqui, vamos ativar aqui a nossa renderização. Vocês vão ver que agora os reflexos eles passam a aparecer. Então, temos aqui o reflexo do nosso ambiente na cena. Interessante, né? Nesse reflexo, vamos ver aqui como que está o nosso bitmap. Está como Spherical Environments. Está tudo certinho aqui então. Perfeito, galera. Temos aqui a nossa renderização final. Agora é só ajustar os valores. Vamos lá mais uma vez colocar aqui a renderização bem centralizada, que eu acredito que já esteja bom. E fazemos aqui a nossa renderização final. Então fazemos mais um render para ver o nosso resultado. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir mais essa videoaula. Eu deixo um grande abraço a todos e aguardo vocês no próximo encontro aqui no site GFX Total.